Welcome to Anime Summit. Então, primeiramente, boa tarde. É uma imensa satisfação para mim estar aqui nesse palco no dia de hoje para tratar justamente um assunto muito importante, que é a educação. Além, obviamente, de educação ser um tema muito importante, eu vou tratar hoje justamente a educação junto com a inteligência artificial. De forma que os senhores realmente possam, todos que estão aqui presentes, entender um pouquinho dessa mescla entre a educação, onde que ela pode chegar. E é justamente o principal objetivo dessa apresentação aqui. Todas as imagens que foram geradas aqui, foram apresentadas e foram geradas com IA, como essa daqui foi gerada com IA, como as demais. Já para os senhores terem noção do grau de importância hoje, que é utilizar a IA. Vamos lá. Então, para que todo mundo saiba, eu faço parte justamente, hoje sou presidente dessa associação aqui, a I2AI, que é uma associação voltada justamente à disseminação da IA. A sua sede hoje é em São Paulo, mas nós temos braços também para fora do país, por isso que é internacional, em Portugal, Alemanha e também dentro do Vale do Silício. Vamos lá. Isso aqui sou eu. Então, além de presidente da associação, eu trabalho justamente em duas startups ligadas à educação e também está voltado a gerenciamento de produtos em uma outra empresa também dentro do Canadá, que é a Dereet. Tá ok? Sou mestre em educação e outras coisas. Vamos lá. Eu gostaria de começar justamente essa minha conversa aqui. Eu espero que não seja um monólogo, mas seja um diálogo no dia de hoje, de forma que os senhores possam ler isso daqui e, justamente com essa leitura, abrir a mente dos senhores que a gente vai conversar no dia de hoje. Tá certo? Então, aqui, simplesmente retrata um caso que todo mundo conhece, que é o mito das cavernas, que fala sobre a seguinte forma. Assim como Sócrates nos instigou a questionar a nossa realidade, e o mito da caverna nos mostrou que muitas vezes vemos apenas sombras, a IA nos desafia a repensar o que sabemos e a expandir os horizontes do que é possível aprender. Tá certo? E essa mensagem simplesmente ela quer trazer o quê? A IA quer nos desafiar. Certo? Desafiado, é claro, no sentido bom. Certo? Mas para isso, a gente tem que abrir a mente. Entender que, primeiro, a IA não vai tomar o nosso lugar, nosso emprego. A IA não é uma Skynet que vai acabar com o mundo. Muito pelo contrário. A IA é simplesmente o quê? É uma ferramenta. Isso eu quero deixar bem claro. Então, é uma ferramenta. E eu acredito que a Microsoft foi muito feliz quando ela colocou o nome Copilot. Justamente por ser um copiloto. Então, ela vai estar sempre do meu lado ali, me ajudando a justamente estar... que automatize muitos meus trabalhos, principalmente quem é educador sabe. Então, essa que é a principal ideia do uso da IA. Vamos lá. Então, aqui nesse palco aqui, hoje a gente vai conversar justamente sobre uma introduçãozinha rapidinho, o que é IA na educação, qual é o poder da IA adaptativa. Vamos explorar rapidamente um pouquinho sobre IA generativa, algumas considerações éticas, vamos tratar sobre engajamento e impacto no aprendizado, falar um pouquinho sobre boas práticas e orientações e fecharmos aí com uma conclusão e algumas perguntas aí. Vamos lá. Então, a gente vai iniciar aqui falando o que é realmente IA, e aí a gente vai puxar um pouquinho do gancho no contexto educacional. Então, IA, de uma forma bem simples, é um ramo da computação que cria sistemas capazes de realizar tarefas que normalmente seriam exigidas por um ser humano. Então, por exemplo, quando eu dou a capacidade para uma inteligência artificial de ver, ou seja, usar o que nós chamamos de visão computacional, eu simplesmente estou gerando uma IA. Se eu consigo criar um sistema onde eu consigo simplesmente gerar texto, aí eu tenho, por exemplo, ou entender texto, eu tenho o uso da linguagem natural. E aí vão criando outros tipos de IA. Vamos lá. Se a gente for fazer um paralelo hoje, o que é a IA? O timeline dela dentro da educação, o timeline dela dentro justamente da evolução da IA, para as duas ela tem um ponto comum. O início da IA começa em 55.
Ah, então a IA não é uma coisa de hoje. É uma coisa que já tem aproximadamente 70 anos. Né? Ano que vem está fazendo 70 anos ali o surgimento do termo. Certo? E independente seja aqui o timeline fosse de tecnologia, ah, então, existência da Siri, criação do Gemini, criação do Bard, entre outros mais ali, todos simplesmente vão acompanhando de acordo com a evolução da tecnologia. Então, por exemplo, em 60, criou-se os primeiros sistemas que seriam baseados, vamos dizer, naquela época, o que era IA. Então, aprendizagem assistida por computador. Em 70, o sistema tutor escolar, que justamente mostrava a parte de como que o aluno podia aprender geografia. Em 2010, começaram a vir a surgimento dos MOOCs. E aí, dentro dos MOOCs, que todo mundo conhece, que são os cursos massivos, temos o Coursera, temos o IDX, hoje temos o Future Learning, temos o Mirada XE. Então, tem vários ali. 2014, surgem os assistentes de aprendizagem. 2 anos depois, surge essa figurinha aqui que todo mundo conhece na área de, para quem gosta de aprender idiomas, né, que é o Duolingo. Então, o Duolingo também é um sistema baseado em aprendizagem, e que, a partir dali, justamente, a coisa na educação foi crescendo. Simplesmente foi havendo mais integração entre a IA e a educação. Até que, 2022, incrível que pareça, eu estava fazendo uma pesquisa anteontem, e uma coisa engraçada, o Duolingo nasceu justamente no dia 30 de novembro. E alguém lembra o que nasceu aqui dia 30 de novembro de 2022? Ano passado, fez um ano agora. É bebê ainda. O ChatGPT, né? Então, o ChatGPT ali nasceu justamente no mesmo dia que nasceu o Duolingo, 30 de novembro. Mas só que aqui, 2022. Então, o ChatGPT, simplesmente, ele passou a ser um grande diferencial. Não somente na área de educação, mas diferenciado por ser, primeiramente, uma tecnologia hoje, uma tecnologia de uso geral, e, além disso, ela está justamente presente em todos os setores, inclusive da educação, que é justamente o que a gente está conversando no dia de hoje. Vamos lá. E aí o ChatGPT, com toda essa pompa que ele trouxe, que os senhores devem ter acompanhado, estão acompanhando, acredito que alguém aqui não usa o ChatGPT. Seja sincero. Só um aqui. Que bom. Então, hoje eu vou mudar a cabeça dela hoje, com certeza. Vamos lá. Mas o que é que acontece, Então, com o surgimento do ChatGPT, todo mundo ficou maravilhado. Aonde que está a maravilha do ChatGPT? É justamente possibilitar uma comunicação fácil entre o ser humano e a IA. E essa comunicação foi muito facilitada justamente pela existência do quê? Da linguagem natural. Aonde o que eu coloco naquele promptzinho ali, a IA consegue interpretar e gerar aquilo que eu quero. E aí, quando a gente fala IA generativa, é justamente isso, É a possibilidade da máquina gerar alguma coisa, seja gerar uma imagem, seja gerar um texto, ou outra coisa ali, do que ela for programada. Mas com a chegada do ChatGPT, muitos educadores ficaram preocupados com o que a gente chama de paradoxo da IA. O que é o paradoxo da IA? Com a chegada da IA, e justamente o que a gente viu naquele timeline ali, cada vez mais a gente está buscando na educação ficar uma educação personalizada. Então, qualquer um que entrar a utilizar de qualquer ferramenta computacional, aquela ferramenta simplesmente o quê? Se enquadrar nas características e o gosto daquele educando, ou daquele discente ali. Então, quando te faz justamente esse papel de tentar adaptar a ferramenta ao elemento que está buscando justamente se educar em alguma coisa, simplesmente nós temos o que nós chamamos de o quê? IA adaptativo, tá certo? Então, a gente já viu aqui o que é uma IA generativa e o que é uma IA adaptativa, tá certo? Então, o paradoxo da IA é justamente isso, colocar a IA para justamente adaptar
da melhor maneira, né, o nosso tipo de ensino-aprendizado. Só que existe um porém. Qual é esse porém? Por isso desse paradoxo. Da mesma forma que ela busca isso, ela, talvez comece a aumentar a desigualdade. É porque, como isso aqui é tecnologia, não é todo mundo que tem acesso, por exemplo, a um ChatGPT dentro do seu celular, que tem acesso justamente à internet, ou que tem um computador dentro de casa. Tá certo? Mas, apesar disso, a gente sabe que essas barreiras, né, hoje estão sendo vencidas. Uma coisa era a internet lá em 1992, quando surgiu no Brasil, que é muito diferente hoje, 2024, que vai ser muito diferente em 2030. Tá certo? Então, a gente tem que justamente tentar acompanhar. Mesmo sabendo que existem essas barreiras, a gente não pode parar. Então, pode ficar estacionado. Cada dia, a gente tem que dar um passo, acreditando que justamente o quê? Alguém está fazendo alguma coisa para que justamente essas barreiras sejam ultrapassadas. Nem que seja eu aqui, subindo aqui ao palco para justamente mostrar isso daqui, como qualquer um dos senhores posteriormente, né, sendo multiplicadores, né, sendo voz, justamente do uso da IA na educação. Vamos lá. Então, quando a gente fala justamente sobre IA adaptativa, né, nós justamente nos referimos a sistemas de aprendizado que vão usar IA para adaptar qualquer material de ensino às necessidades do aprendizado de cada aluno. Tá certo? Então, no momento que, por exemplo, eu estou montando usando uma plataforma de um LMS, tipo Moodle, né, onde eu coloco ali no Moodle, ali, dizendo, olha, Moodle, é o seguinte, se adapta ao que está ali. Então, por exemplo, se o cara que está entrando tiver 30 anos, apresenta para ele o que um cara de 30 anos gostaria de ter. Um cara de 30 anos com determinado nível de especialização. É diferente. Certo? Um cara de 30 anos que, como eu, que adoro ver vídeo curto. Não me apresenta vídeo longo que eu não vou ver. Mas é um cara que também que adora ler coisas curtas. Né? Então, uma página para mim é o suficiente. Tá certo? Então, ela vai se adaptando a mim. Como tem gente que não, que é o contrário. Não, para mim, eu gosto de ler um e-book com 15 folhas. Ela vai se adaptar e tentar apresentar justamente aquilo que o aluno quer ver. Agora, é claro que isso, né, ele só vai ser possível justamente com o quê? Com a interação. A gente está vendo interação homem, né, educando com a máquina ali, ela justamente vai descobrindo o gosto, né, e personalizando cada vez mais aquele ambiente para aquele educando. Vamos lá. Então, justamente a IA adaptativa, né, ela busca a personalização em tempo real, o ajuste ao nível do aluno, a otimização justamente do processo de ensino e a eficiência para necessidades individuais. Vamos lá. E a generativa também nós já tratamos aqui. Basicamente, é uma tecnologia também, onde hoje ela tem um papel fundamental de tentar auxiliar o professor personalizando a aprendizagem para atender os estilos únicos de cada aluno. Tá certo? Então, por exemplo, uma coisa é eu construir um texto, tá, para alguém da minha idade, minha faixa etária. A outra coisa é construir um texto para uma criança de 6 anos, como é diferente construir um texto para uma criança de 15 anos, tá, ou um jovem de 18 anos. Tá? Então, cada um, pela sua justamente, né, vivência, ele vai ter um grau de conhecimento, né, e para isso eu tenho que tentar justamente facilitar para que aquela pessoa justamente não se evada ou simplesmente não queira, perca o interesse, né, naquilo que ele está aprendendo, tá certo? E a generativa, certo, ela vem justamente para tentar ajudar isso ali. Então, como eu estava mostrando aqui, então podemos pegar um docente justamente utilizando qualquer IA generativa, e um exemplo de IA generativa é o próprio ChatGPT, tá certo? Que para justamente tentar criar conteúdos educacionais, ajudar o educador a criar conteúdo educacional. Meus senhores, quando eu falo criar, tá, na verdade é colaborar. Tá? Eu vou até trocar essa palavra, colaborar, ajudar. Ajudar o educador a fazer isso aí. Então, ele tem a ideia, vai colocar a ideia dele, vai colocar as coisas ali, só que às vezes ele pode esquecer de uma determinada coisa. Ele vai lá e pede, por exemplo, me ajuda aí, porque realmente eu não estou me lembrando muito bem ali sobre Piaget. Ela vai lá, adapta ali o texto dele, colocando alguma coisa, por exemplo, sobre Piaget. Vamos lá. Então, quando a gente fala justamente sobre a generativa, aí a generativa ela vem
para criar conteúdo educacional personalizado, auxiliar na geração de materiais de apoio, estimular a criatividade com exemplos únicos e oferecer prática adicional em áreas-chave. É. E aí, eu chamo bastante atenção para quem está entrando na área da IA generativa, está usando o ChatGPT como ferramenta, né, para dentro do seu ambiente, seja de trabalho, qualquer tipo de trabalho, mas também na área de ensino, ele lembrar que ele tem que obrigatoriamente passar por essas três fases aqui. É a fase da descoberta, a fase da exploração e a fase da integração. Certo? Então, não pulem nenhuma dessas fases. Certo? A fase da descoberta, então, por exemplo, nossa colega que está aqui, que está chegando hoje, ela está justamente na fase da descoberta. Então, ela está entendendo o que é o ChatGPT agora, o que ele pode proporcionar para a educação. Tá? Quem já conhece o ChatGPT está aqui, exploração. Então, explorem, escrevam, vejam o que ele escreve. Certo? Vejo ali o que a gente pode modificar ali, né? Então, hoje, inclusive, existe uma área, nova área que chama de prompt engineer, né? São pessoas que realmente, né, sabem explorar muito bem a ferramenta. Tá? Então, explorem. Para justamente, após a exploração, chegar aqui, a fase da integração. Ou seja, trazer a ferramenta, tá, como apoio, certo? Ou no meu dia a dia, tá, pessoal, ou simplesmente dentro do meu trabalho, tá, como na área educacional. Então, não pule nenhuma dessas fases. Daqui a pouco a gente vai ver o exemplo porque o que, é que acontece quando a gente pula uma fase dessas aqui. Vamos lá. Então, aqui é um exemplo típico. Uma matéria que saiu no Rolling Stones, onde teve um professor que reprovou todos os alunos dele, dizendo que justamente o ChatGPT disse que ele que tinha feito o conteúdo, não tinha sido o aluno. Então, o que aconteceu aí? Simplesmente ele pulou a segunda fase. Desde a primeira ele pulou, que a descoberta é a segunda. Porque se ele soubesse o que era o ChatGPT, ele não tinha feito isso daqui. Opa, desculpa. Ele não tinha acontecido isso daqui. Porque ele ia saber que o ChatGPT trabalha em cima de quê? Matemática. IA é matemática. É em cima de probabilidade. Então, na hora que ele colocou ali, poxa, foi tu que fez ou não? É 50% de responder sim, 50% de responder não. O azar dos alunos foi o quê? Que a maioria ele respondeu sim. E aí o professor não teve dúvida, né? F, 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 F para todo mundo, né? E aí os alunos foram reclamar. Disse, não, eu fui lá no ChatGPT, botei o trabalho de vocês, ele disse que tinha sido ele. Mas, professor, não é isso aqui, não. É probabilidade. Infelizmente, deu azar. Mas foi probabilidade. E aí tiveram que chamar um professor da área de computação para explicar para esse professor como ele funcionava. E aí o professor teve que dar um novo trabalho para todo mundo para que isso não acontecesse. É claro que aí já também é preocupado com o quê? Com a geração de conteúdo, que ele viu o poder do ChatGPT. E aí eu digo uma coisa para os senhores hoje. Tem como detectar quando conteúdo foi criado pelo ChatGPT? Hoje não. Infelizmente, hoje não tem. Tá certo? Então, é aquele negócio. Não adianta o cara querer teimar ali usando ferramentas, tá? Que nenhuma ferramenta hoje... E aí o pessoal diz que a ferramenta está no 90% da curaça, está mentindo. Tá certo? A própria OpenAI desistiu do projeto dela, que é a mesma que criou o ChatGPT, porque as acurácias dele não passavam de 30%. Então, era mais fácil justamente jogar uma moeda para secar o coroa do que acreditar no próprio sistema dela. Tá certo? Então, só para os senhores terem noção. Vamos lá. Então, quando a gente usa esse tipo de ferramenta, então vocês já verificaram que existe uma preocupação que é a parte ética. Né? Então, as considerações éticas. E aí, quando a gente fala sobre consideração ética, a gente tem que lembrar três coisas. Primeiro, a ferramenta ela pode ter viés. Tá certo? Então, dependendo do que eu alimento a ferramenta para aprender, ela justamente vai começar a poder tender para um lado A ou para um lado B ou para um lado C. Tá certo? Então, a gente tem que tomar muito cuidado do que a gente alimenta a ferramenta. Proteção de privacidade. Então, a gente tem que lembrar também que acontece o seguinte. No início, quando a gente colocava qualquer coisa na ferramenta, como ela estava no período de aprendizagem, aqueles dados ali simplesmente eram utilizados. Então, teve muita gente aí que perdeu o emprego. Tem muita gente aí que simplesmente teve que responder aí, justamente porque estava colocando dados da empresa e o ChatGPT aí estava usando. E aí, quando o cara ia perguntar alguma coisa para o ChatGPT, estava ali aquele dado da empresa.
Então, quem sabia justamente manipular aquilo, estava pegando dados confidenciais de empresas, que, de funcionários que estavam utilizando o chat. Ah, hoje, é claro que ele não está fazendo mais isso. Até porque, vamos dizer, ele foi barrado da União Europeia no início, né, até a correção dele. Vamos lá. Manutenção da integridade e justamente proteção da privacidade. Então, sempre não colocar nome de ninguém, né, não referenciar empresa, pessoa ou coisa do tipo. Vamos lá. Porque justamente tem esse problema, responsabilidade do poder. Tá? Então, pelo ChatGPT ter um poder gigantesco, então sempre tem que tomar cuidado, sempre utilizando ele de forma responsiva e preocupado com a parte ética ali. Tranquilo? Vamos lá. Então, quando a gente fala sobre engajamento e impacto do aprendizado, a gente já conversou bastante, mas quando a gente usa uma IA generativa e também a IA adaptativa, ela justamente busca esses três fatores aqui: personalização da aprendizagem, feedback imediato, aumento da motivação. Tá certo? Então, basicamente é isso. Vamos lá. Então, só para os senhores terem noção do poder que o ChatGPT teve dentro do mercado, ele, quando entrou em Nova York, a própria prefeitura de Nova York barrou o ChatGPT no início. 3 meses depois, né, viu-se que realmente é uma excelente ferramenta, e aí por que não usar? Né? E aí mudaram justamente de ações ali e trouxeram o ChatGPT de volta. Vamos lá. Uma outra coisa interessante foi as diretrizes de Helsinki, né? Onde, desde o início, Helsinki, realmente, né, o que eles fizeram? Coletaram tudo que saía de artigo falando positivamente sobre o ChatGPT, por exemplo, tá, sobre as IAs generativas, e o que falava de forma negativa. E aí cabia o docente justamente para onde que ele ia, se usava A ou se não usava, né, a ferramenta B ali. Vamos lá. Então, aqui eu estou mostrando um exemplo prático, usando justamente o ChatGPT, para pedir para ele, olha, me ensina ali justamente a técnica de multiplicar por 9. Alguém conhece aqui a técnica de multiplicação por 9? Na mão? Ninguém? Não acredito. Vamos lá. Então, rapidinho. Isso. Então, o que é que acontece? Né? Nós temos justamente o que ele falou. Nós temos 10 dedos, que é a base decimal nossa. Então, se eu pego ali 9 vezes 4, eu confiro aqui, 1, 2, 3, 4. Escondo o meu quartinho dentro, está aqui, 3 para cá, 6 para cá, 36. Se eu quero 9 vezes 6, por exemplo, escondo o meu sexto dedo, 5 para cá, 4 para cá, 54. Tá certo? Então, eu pedi para ele justamente me explicar como é que funciona a técnica. Ele mostrou aqui. Só que isso aqui... Pô, entra matemática, onde N é maior ou igual a 1 a 10, isso aqui, mas eu falei, não, cara, peraí, eu quero tentar explicar para uma criança, não é para um adulto. Ah, ok, então já que eu quero explicar para o adulto, olha, me reescreve aquilo que tu escreveu, como funciona a técnica, pois o público são crianças de 8 anos. E aí ele muda, mudou justamente, olha, prepara os ajudantes para a aventura, primeiro, né, precisamos deixar todos os 10 ajudantes prontos. Né? E aí, justamente, ele coloca o quê? Uma coisa mais fácil, mais lúdica, para que eu passe aquele ensinamento ali. Tranquilo? Vamos lá. Então, como eu sempre falo, com a inteligência artificial, cada clique do aluno se transforma em um passo personalizado rumo ao ápice do potencial acadêmico. Tá certo? Então, se a gente souber utilizar a IA generativa e a adaptativa de forma realmente, né, responsiva, a gente só tem a ganhar. Tá? E ganhar muito. Tá certo? Ganhar muito. Aqui, por exemplo, um exemplo hoje, né, de algumas ações que já estão sendo feitas, tá, dentro do estado de São Paulo, onde alunos e professores de São Paulo começam a usar a IA da Microsoft na sala de aula, que é justamente o Copilot deles lá. Certo? Onde, por exemplo, né, o cara pode ensinar física, mostrar uma imagem, né, sobre um determinado efeito. Então, por exemplo, efeito Doppler, ele vai mostrar o que é o efeito Doppler ali, tá certo? Para facilitar justamente o aprendizado. E aí, como conclusão, para deixar um espacinho aqui para perguntas, então sempre lembrar o seguinte, né, hoje no mundo é obrigatório a nossa formação contínua. Né? Então, sejamos, vamos dizer, educadores, ou simplesmente alguém que apoia a educação, então temos que sempre capacitar os nossos docentes, como também nossos discentes.
hoje é interessante que todas as escolas, né, façam integração curricular, ou seja, colocar a IA de forma transversal, de forma que ela participe de toda a construção do aluno. Nunca esquecer da ética e privacidade, então sempre do uso responsável, cuidando, né, da parte da privacidade, então não expondo nome, CPF ou coisas do tipo, então usando justamente o que a gente fala de anonimização, tá, dos dados. Tá? E, é claro, tá sempre preocupado com a parte de avaliação e revisão. Tá? Como a IA generativa ela evolui, então sempre tem que estar justamente acompanhando, né, o que está acontecendo, porque uma cresce, uma hora é a Google que está na frente, outra hora é o OpenAI que está na frente, outra hora é a AWS que está na frente. Então, essa guerra de big techs ali, elas vão ser constantes durante pelo menos algumas décadas. Né? Então, a gente vai ter que ficar acompanhando esse trabalho. Beleza? Então, vamos lá. Então, eu dou por encerrado. Tá? Agradeço realmente de coração aí essa oportunidade de falar um pouquinho para os senhores que estão aqui presentes. Se alguém tiver alguma dúvida, tá? Eu vou passar aqui o microfone aqui. Para esclarecimento aqui, por favor. Bom dia. Eu sou professor na área de tecnologia da informação e eu trabalho na área de educação tecnológica da UFG. E nós temos uma certa... Nós utilizamos a IA para algumas situações, mas nós temos uma dificuldade em questão de avaliação. As atividades avaliativas, a forma de avaliar o aluno, principalmente quando o aluno tem certa deficiência ou então uma neurolimitação. Eu gostaria de saber se há possibilidade ou já existe alguma ferramenta em que eu possa ajudar o professor, através da inteligência artificial, a entender qual é a forma que a gente pode avaliar o aluno e em qual forma, qual metodologia a gente usar para avaliá-lo. Testando. Obrigado. Vamos lá. Hoje existem ferramentas para avaliação. Então, por exemplo, tá, o próprio governo de São Paulo, ali que eu mostrei ali, ele, juntamente em parceria com a Microsoft, fez um sistema de avaliação para redação. Tá certo? Existe uma outra empresa que eu conheço também, de São Paulo, a Adaptiva, tá, que tem trabalhado também dessa mesma forma, avaliação para Enem. Então, de forma que, por exemplo, quem tem filho que vai prestar concurso para Enem, ele já tem um gabarito. O cara entra com a redação, faz a redação dele, tira a foto do celular, inclui no sistema. O sistema, com uso de visão computacional, né, tira o texto, o cara não precisa nem ficar digitando. Então, o que ele faz no papel ali, e ele já dá justamente a correção com o gabarito ali de acordo com o Enem. É uma coisa interessante o que o senhor acabou de falar em relação à parte da avaliação pelo seguinte aspecto, né? Eu não sabia, eu fiz parte desse teste de protótipo ali, que a gente leva muita subjetividade para a correção de avaliação de redação. Então, a gente vê que é uma diferença muito grande a IA corrigindo do ser humano corrigindo. Tá? E aí é muito interessante justamente, às vezes, ter essa ferramenta do lado para justamente a gente atentar algumas coisas. Então, eu vou dar um exemplo típico ali. A gente verificou aí num grupo, é claro que é tudo observação, por exemplo, que as maiores notas eram de mulheres em relação ao homem. E eram realmente gigantescas. E aí, quando a gente avalia, são várias coisas. Então, por exemplo, uma coisa é a letra. Né? Infelizmente, a letra masculina é muito feia. Né? São raros aí que conseguem fugir disso. Tá certo? Então, a letra das mulheres, por serem muito, muito mais bonitas, né? Então, ela é muito mais fácil de ler e agradável aos olhos. Então, aquilo ali prejudica alguma coisa. Então, às vezes, o cara escreve pode escrever bem, mas fica tão difícil de entender a letra, né, que o cara já deixa ali de canto ali.
Então, isso justamente ela ajuda a tentar melhorar. Que aí o cara olha, peraí, pô, dei 60 aqui. Pô, o negócio tá dando 90. Deixa eu ver aqui o que o cara corrigiu aqui. Aí chamar a atenção. Não, poxa, realmente eu pequei, esqueci que eu poderia justamente trazer isso daqui. Tá certo? Então já existe. São Paulo está adotando. Campo Grande, que recentemente também está adotando isso, esse tipo de avaliação também, né, de redações ali. Então, realmente é um campo que está sendo desenvolvido, né, tá crescendo. Eu conheço três startups que fazem isso. Por exemplo, a startup a qual eu trabalho, sou cofundador, que é a Preemptor. A Preemptor, ela faz uma coisa que é inimaginável. Né? O que acontece? No Canadá, obrigatoriamente, a gente tem que dar um score, justamente essa avaliação. Nós temos que dar um score pro aluno, dizendo a originalidade do trabalho dele, tudo que ele desenvolveu. Então, como é que a gente faz isso? Como eu não posso usar a visão computacional, tirar a foto do aluno para dizer que ele está na frente do computador? Não posso gravar a voz dele, porque eu tenho que justamente pedir autorização para ele, mas eu consigo através do quê? Da parte de digitação. Justamente ser vamos dizer, uma forma única na qual eu consigo fazer isso. Então, na hora que muda a forma de digitação dele, automaticamente ali, né, tira um print screen da tela, né, para mostrar justamente que o aluno não abriu nenhum texto, para servir como fonte auxiliar ali para o trabalho dele ali, tá certo? Então existem realmente várias formas. Como encerrou meu tempo, eu vou ficar aqui atrás, quem quiser tirar dúvida, tá, vou estar aqui, tá, para justamente tirar dúvida. E eu só gostaria de encerrar convidando aqueles que são educadores, como o senhor. 16 a 18 de abril, nós teremos aqui em Brasília, dentro da instalação do Colégio Militar, tá, o primeiro seminário de tecnologia aplicada à educação. Então, estão todos convidados, é gratuito, tá certo? É gratuito, e é justamente, o primeiro dia é IA. É IA, para justamente, né, quebrar essa barreira, tá, do docente, tá, com a IA. De forma que ele saiba utilizar e, é claro, ele possa aplicar dentro de sala de aula. Tá certo, pessoal? Muito obrigado. Eu vou estar aqui, a retaguarda aqui.